Appy boo? What's Appy? I like it poo-poo, la. I eat it poo-poo, it's so good, ah? Huh? It's chocolate. Como tu t'appelles? Je m'appelle Martin, lol. Desculpa, mas eu acho que és tu. Ok, então vota já a cara. Eu vou votar na Elis. It's me. Oh, guys, if you don't know, I'm playing with my, like, school people. I don't know their names. I don't know them. So I'm just playing with them. So, yeah. Desculpa. Ok, vou agora. É a mãe, é a mãe, a mãe. Meu, estás aí a escolher a mim, meu. Porcaria. És tu. Yay! Não era. Who cares? Este mundo é engraçado. Vá, fecha. Não. Eu não encontro ninguém. Era o Lucas. Metam play again, metam play again. Gente, gente, qual é o código outra vez? É como eu não deu. SCPP. Eu vou ter que fazer outro código. Já tá, já tá, Ana.